tivemos 2 a menos do que eles, então dificultou um pouco para que a gente pressionasse mais. Erramos algumas bolas que estamos acostumados a não errar mais, mas o Corinthians está de parabéns, mostra que a gente tem um grupo forte. E quem entrou, entrou bem. Graças a Deus, o Gustavo hoje foi feliz, conseguiu fazer o gol e nos ajudou a conseguir esses 3 pontos. Ah, a emoção foi daquele alívio, né, de voltar a marcar, porque fazia muito tempo e eu vim, que nem o Lobby disse, né, eu sou um cara que trabalha muito e me cobro muito. E hoje fui coroado com esse gol aí e agradeço meus companheiros. Pude ver a felicidade deles com o meu gol e por isso não tenho nem palavra pra explicar, senão vou acabar chorando novamente aqui. Mas estou muito feliz com o momento da equipe vivendo, com esse gol e principalmente com a vitória. Tu vê hoje o Gustavo, não vinha jogando tanto nos últimos jogos, entrou e fez gol, acho que mostra o comprometimento de trabalho. Acho que se você não treina, se dedica diariamente, quando aparece a oportunidade as coisas não acontecem. Então, eu acho que nós temos um conjunto bem bom de trabalho, dedicação. Eu sempre falo, eu acho que às vezes de repente pode faltar um pouquinho de técnica, mas vontade e dedicação nunca vai faltar. Então, a gente sai satisfeito, muito feliz e confiante para as próximas partidas.